é aqui. Cima, tem que ficar pra trás mesmo. E assim, ó, você tem que olhar. Se você puxar ele, você fica com a cabeça reta, você fica com a cabeça reta. A cabeça tem que estar aqui. Olha, mano. Não é puxar pra cima, igual e alto numa rampa, é puxar pra trás. Tipo, como se você fosse esquiar aqui. É isso. E mais que a cabeça fica, mano. E não solta a bike, não solta a bike. Vai lá. Vai. Vai um pouco mais rápido também. Mano, aí é uma espuma, velho. Você pode. Mano, não larga a bike de dentro, porque eu lembro que vai te machucar se a bike cair em você. É, só se vai te machucar se você soltar a bike, ela cair em você. Vai que vai, velho. Ai, caralho. Vai, vai. Ai, caralho. Porra. Mano, dropa dali, pô. É, vai ter que ser. Perfeito, mano. Chama. Foi mais reto, né?